This. All right. So, okay, Elena, would you like to do the three mantra, Elena? You're muted. Okay. Sure. Okay. Yeah. Namo Vidragai, Namo Arihantaram, Namo Sitara, Namo Ayariyara, Namo Vatsayara, Namo Loesawasauram, Eso pancha namukaro, Savapava panajano, Mangalara cha sabesim, Paramanava i mangalam. O namo Bhagavate Vasudevai, O namah Shivai, Jai Sachidananda, Namo Vitravagarha, Namo Arihantaram, Namo Sitaram, Namo Ayariyaram, Namo Vatsayaram, Namo Vaisavasahuram, Eso Pancha Namukaro, Savapavapanajano, Mangalaram cha savesim, Padamana vai Mangalam. O namo Bhagavate Vasudevaya, O namah Shivaya, Jai Sachidananda. Namo Vidragai, Namo Arihantaram, Namo Sitaram, Namo Ayariyaram, Namo Vatsayaram, Namo Loesawasam, Eso Pancha Namukaro, Sabbhava Panajana, Mangala Sama Sabhisin, Paramanavai Mangala. O Namo Bhagavate Vasudevaya, O Namah Shivaya, Jai Sachidananda, Jai Sachidananda, Jai Sachidananda, Jai Sachidananda. Jai Sachidanand, wonderful, wonderful. That sets the tone, the blank field of satsang. In other words, when we enter satsang with the three mantra, everything else has a way of disappearing. The mind becomes quiet. The chit comes is at home. Yes. Então a gente então inicia, né? Lindo com esse mantra, lindo que dá o tom, né? Em que todo o resto desaparece, a mente se aquieta, o chit vem para sua própria morada. The intellect completely shuts up. E o intelecto se desliga And totalmente. when the Tá? intellect is not active, it is very easy to see Shuddhatma Bhagavans, pure souls. As we see just a while ago, while the Trimantra was going on, we saw our dear Santana, his Shuddhatma, and the Shuddhatma of his special friend, his dog, Então, quando o intelecto está inativo, né, é muito fácil a gente ver a alma pura, como a gente, né, olhou e viu o Santana e o cachorrinho dele, e ao mesmo tempo a gente viu a alma pura. How do you call him? What is his name, Santana? What is the name of the dog? Yeah, its name is Pirata. Pirata. Pirata.
Pirata? É, the pirate. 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 Olá, pirata. Olá, pirata. É ele ou ela, Santana? Ele. Ele, ok. It's a he, yeah. Yeah, he looks like a Mahatma right now, you know. He's no Ele parece um Mahatma agora. all the pirating is over now. Toda a pirateiragem dele já acabou. Ele agora está com carinha de Mahatma. Yes. It's really when you see a pet dog with a human being, whether it is on the street or in the home, you begin in our Akram Vignan to realize you begin to understand previous life connections, you see, Então, o Tio está dizendo que quando a gente vê um cãozinho de estimação, seja na casa ou na rua, né, com o ser humano junto, né, a gente como Mahatma, depois com a Akram Vigna, né, a gente começa já a pensar nas relações da vida anterior. All of these pets, whether it's a horse, a dog, or a cat, etc., that have come into contact with human beings in previous lives, they carry on in their they carry on the company, companionship. They finished their role of taking care of their owner, is taking care of their owner, you see. Então, esses animais domésticos, né, que estão em contato com os seres humanos, eles na vida anterior já tinham uma relação, já estavam, né, em relação, junto com os humanos. E aí eles trazem isso para a vida seguinte como companheiros, como também, né, os animais que cuidam e tomam conta do seu ser humano. They have a very special language, their own language, but they are more intelligent than you give them credit. Highly intelligent in terms of understanding their role of protecting their owner, you see. Então, eles têm sua própria língua, né? A própria linguagem que a gente não entende, mas eles têm um entendimento muito elevado, né? Eles entendem muita coisa e têm esse papel de proteger o ser humano. And especially amazing are when you see, as a Mahatma, you see a seeing eye dog. In other words, the owner is cannot see very well, and the dog leads him, you see. The dog leads him. This is amazingly beautiful, this connection. Aí o Tsuda está falando como é linda, né, a conexão do ser humano que não pode enxergar, né, e aí o cão vem e conduz ele, né? É muito bonita a conexão. And from my special companion, the inner understanding changes to Santana's special companion, not my Santana's relationship, you see. It's Santana's special companion, and the care and the feelings that Santana has for the dog and the dog has for the as for Santana do not get disturbed, and that is the beauty of our Akram Vignan, you see. Our Akram Vignan doesn't disturb feelings. Positive feelings or negative feelings, they are just there. Bow. Bom. Então, o Shuda está falando, né? Então,
esse senso de meu companheiro, né? O meu cão companheiro, né? A gente muda isso que ele é o companheiro do Santana, né? Um companheiro especial do Santana, né? Do arquivo. E o que é muito especial, muito bonito na Crampigna é que ele não perturba esses relacionamentos e esses sentimentos, né? Que o arquivo, o ser humano tem pelo por quem quer que seja. Nesse caso, a gente está falando do animal, né? So it's bow. You see, bow is not just intention, bow is also the view with which you see anything in the relative. The view with which you see anything in the relative, you see. It could be positive, it could be negative, it could be neutral, you see. Então, a palavra Brau, né, que o Shuga estava usando também, eu não traduzi antes, para esse, dizendo que a Krampigna não perturba, né, esse sentimento, e ele usou a palavra Brau, porque Brau não quer dizer apenas intenção. Ele também, essa palavra também quer dizer a visão com a qual você vê no relativo, né? A gente enxerga algo no relativo, então algo pode ser positivo, negativo ou neutro. So when the word bow is there, there is another thing that is very beautiful. That word is called bhav atitam at Tit means beyond. Bhavatitam, bhavatitam. If you join, then beyond bhav view, the self view. I'll give it to you in a minute here. You say so. You see the difference. See the magnificent beauty of what we have attained. You see, bhavatitam. You know, the amapura within Santana. The pure soul is bhavatitam. Beyond these views is the Amapura is aware of the good feelings that Santana has for the dog and also the dog has for Santana, you see? They're just aware of those. And when the dog gets out of hand and is barking at somebody from a distance, you see, you know. You see all of these things, it's called, the dog barks and the barking of the dog. Sorry, should I'm going to Sorry. translate, ok? E a palavra Brau, né, quando ela está lá, também tem um outro significado, né? Daí o Shuda colocou ali, né, Bhavatitam, que está para além da visão do Bhav, né, da visão do ser. Então, que a alma pura, ela está além dessas visões que o relativo tem, mas ela está consciente dos sentimentos do Santana pelo cachorro dele, dos sentimentos do cão pelo Santana. You see, bus bus, bus bus is the Gujarati term for the barking of the dog, Human beings sometimes do bus bus too. They just keep on barking, instead of really communicating, human beings, the language is the most developed in the human species of the human beings, the language, Aí, language Gilda and está falando speech. aqui sobre a linguagem, né? Do cachorro, que ali bas-bas é a palavra que eles usam para o som, né? Para o latido do cachorro, que aí seria a linguagem do cão, e o ser humano tem né, a forma de linguagem mais desenvolvida. And the dogs do have territorial, sense. In other words, they like to occupy territory around the perimeter of the home of Santana. Anybody comes near
The dog will start. Like our Deepak says, making noises, and then start barking. This territorial integrity is the sense of the minus, and I am the guard of this home of Santana. You see, I'm the guard. E aí o Judah estava, né, lembrando que os cães, eles têm essa noção de território, né? Então ele cuida da casa, aquela área que está nos arredores da casa, e sempre que alguém se aproxima, ele começa a fazer aqueles barulhos e daí começa a latir, né? E aí essa noção de território é uma expressão forte do senso de meu, né? O meu território. Yes, Né? Eu this. sou o dono desse território. So the territory, Eu protejo. yeah, the territorial, the territory, my territory is the sense of the ego. The ego, the heavier it becomes, it tends to be more into the adyas. We talked about dehadyas last time. Deh means body. And the sense that I'm this body, you see, is an extension of the ego. You see, deha means a body, deha body, and dehadyas, which we discussed last time, dehadyas means fixed sense that I'm this body, fixed sense of I am this body. You see, I am this body. You see. Então, o senso de território, né, o meu território, ele vem do senso de ego. E tem essa palavra derra, dias, né, que derra quer dizer corpo, e dias quer dizer esse sentido, senso de que eu sou esse corpo, esse senso fixo, né, de eu sou esse corpo. So now the next heading is, this is the Swaroop, this is the state of Dehadyas. There, okay. Então, esse é o estado de derradias. Dehadyas. What is, and it's just about a four or five lines straight talk with Dada, okay? Dada is saying, okay, so there is no question in this particular thing, in this heading. And Então, então a gente agora vai ler, né, um próximo título em que não tem interlocutor, pelo que eu entendi. Então, esse é o estado Swarup de Dehadias. Dada, Swarup means in this one, in the relative, this is. Gidada is giving us the understanding of this word Dehadyas, the fixed sense that I am this body. And, Então, aqui Dada nos dá esse entendimento, né, desse senso fixo de que eu sou esse corpo. I said this speech is mine, this speech that I am speaking, this speech that I am speaking. Yeah, I am speaking. The speech that is coming out is I am speaking, you see? E essa fala que está saindo, né? Eu estou falando. This is my speech. This Essa is é my. minha fala. Yes. And then these thoughts that are coming, you see? These thoughts that are coming Esses pensamentos que estão vindo. are these thoughts that are coming is are what are they? I am thinking. I am thinking. Eu os estou pensando, eu que estou pensando estes pensamentos. That is called all of this is that is Dehadyas. That is Dehadyas, you see? Tudo isso é derradiar. Dehadyas means fixed sense. The Dehadyas has just been explained by Dada. The body is mine. I am this body. Pronto. This Esse speech corpo. is mine.
You see, the thoughts are mine, I am thinking. You see, that is Dehatyas. Então, é isso, né? Que dada já, né? Que a gente já viu e já explicou, né? Eu sou esse corpo, esses são os pensamentos, são os meus pensamentos, né? Eu estou fazendo. Oh, okay. Ah, Now essa that fala é minha fala, essa fala que está sendo falada é minha, sou eu que estou falando. so Tudo another, isso é Dehatyas. and then further, another explains further. You see, the more details about this Dehadas, and what is this? Then I am the doer, karta of dravya karma. I am the doer. Okay, I am the doer. I am the doer of bhav karma. I am the doer of charge karma. I'm the doer of bhav karma, charge karma. I'm the doer, and I am the doer of no karma. Tá? Yes. Então, com Dehadias, né, a gente, né, a pessoa diz: eu sou o fazedor, né, de Dravya Karma, do karma sutil. Eu sou o fazedor do Bal Karma, que é o karma de carga. Eu sou o fazedor de No Karma, que é o de descarga, visível, denso. Dravya karma means everything that is experienced in this life through the five senses. Everything that is experienced through the five senses, the mind, the body, all of this is, dravya karma. It's an effect karma. So it is an effect, it is unfolding in front of him, it is happening, but he says, I'm doing it, I'm doing it. I am in so much pain. I am feeling so happy. You see, this, I'm so happy now that my home is bigger, I say, he's just totally dehadias, you see. Então, Dravya Karma significa que tudo aquilo que eu posso experimentar nessa vida através dos cinco sentidos, né? Que são karmas que são efeitos, simplesmente efeitos, eu pego e digo, eu estou fazendo. Eu estou sentindo isso. Eu estou tão feliz porque agora eu tenho essa casa. Tudo isso é derradias. Dehadias. Dehadias. Bhav karma is to believe that I am doing when in fact some other energy is the doer, you see. It's Então, Bal Karma é acreditar, eu estou fazendo quando há uma outra entidade que, na verdade, é o fazedor. Bhav karma. A human being who is not a Mahatma cannot understand Bhav karma. Então, um ser humano que não é uma Mahatma, ele não consegue entender o mau karma. He cannot understand Bhav karma. If he cannot understand Bhav karma, that is called charge karma or cause karma, how can he understand effect karma? Então, se ele não pode entender mau karma, que é o karma de carga, o karma de causa, como ele pode entender o karma de efeito? And no karma is just whatever is visible to the world, you eating, sleeping, drinking, etc. What is visible to the world? It is not. No karma means it is neutral karma effects that are visible to the world, you see? Então, no karma são os efeitos, todos que são visíveis para o mundo. Então, beber, comer, dormir. Is it right? If he says, I left the home, then I went to the coffee house, then I went to the office, and then I went to the soccer ground, and now the tennis ground, I played some tennis, etc., then had dinner, everything visible. He does, is no karma. Yeah, I went to the toilet, I went to the restaurant, no karma, you see. Então, tudo que é visível. Então, ah, eu saí de casa,
Eu fui para a padaria, daí eu fui para o trabalho, eu voltei, eu joguei tênis, eu fui na quadra, eu joguei tênis, aí eu voltei para casa. Tudo que é visível é no karma. So Dadas now continues in this many words is encompassed dehadyas. This is all dehadyas, dehadyas. Fixed belief, you see, Então it is diz. a fixed belief for who? Those who have not received, and those who have not met the Gnani Purush. For those who have not met the Gnani Purush, they may be very highly spiritually elevated people, but their fixed belief that I am doing this, I am saint so and so, or I am master so and so, it does not leave. They are in Dehadyas, you see. Então Dada, né, vai dizendo, né? Então derradiás essa crença fixa, né, estabelecida internamente para aqueles que não encontraram Gnani Purush. Não importa, eles podem ter um autodesenvolvimento espiritual, né, mas eles estão em derradiás, né? Eles têm essa crença fixa interna de que eu sou isso, eu estou fazendo isso, eu sou esse mestre de tal assunto. Eles acreditam, eu estou fazendo e eu sou nesse corpo. Last sentence of Dada in this heading. Last sentence is very important. What is our role now that we understand Dehadyas? I am this body, the fixed body. I am this mind. I am thinking. I am speaking. This is my speech. This is my karma. Charge, discharge, and neutral karma. These are my karma. You see, all of this is part of Dehadyas. And now, in all of this, Dada now comes, having described Dehadyas. Now, Dada Sri says, "You Mahatmas, you all have to see in all of this, what all things of yours have left. Yours means not the Amapura, but what all things of yours of Santana, Cecilia, Berna, Tony has left, it's gone, you see. How much is gone and how much is left, you see." Então, daí então, terminando esse subtítulo, né, Dada, depois de ter explicado e definido o que é Dehadyas, né, e que você entendeu, né, agora que vocês entenderam, né, tudo esse Dehadyas, essa crença de que esse é meu karma. Esse karma é meu, esse karma de efeito é meu. Agora que Dada escreveu tudo isso, ele diz: vocês, então, Mahatmas, devem ver aquilo, né? Esse tanto de Dehadyas que já se foi no Gnanvidhi e o tanto de Dehadyas que ainda ficou. Is that what you meant? He's saying that we should see. How much of Dehadyas has Of left? Cecilia has Of left, Cecilia has left, and but how not much is Cecilia. still there? Not real, the old Cecilia, but the Cecilia, visible Cecilia, but inside she is rising with the knowledge of Dada. Soyam Apura, this is who I really am. So it is the Gnani Bhavo, the Gnan, the knowledge part, that one who says, "I used to believe this is happening to me. Now it doesn't bother me, you see. I'm aware So that that it's here." so he's not saying that we should see what is has rem what is
left like the radiyallah that's left. No, what is inside in the place of where there was the radiyallah No, before? no, Is no, that what no, he no, means? no, no. No, Dadashri says, I'm sorry. see inside what has left. Before you say something, all right? Before you used to say something and somebody will say, "Shut up, Cecilia, you're talking nonsense," you see? And before you would just get so upset, you might not say anything, but a few hours will go around saying, blaming the other human being. What does she know? She's always like this, she's always like that. That has replaced with, oh, there is, Cecilia got scolded, and there must be some error in Cecilia, the way she spoke. You see, so see how I am Cecilia, I am speaking, is leaving. I spoke is leaving, you see. You are now seeing where you are wrong, where you were wrong, you see. É, então o senhor já está tentando me explicar que eu não sei nem se eu, na hora que eu traduzi anteriormente estava correto. É, na verdade, acho que não. O que o Dada está querendo dizer é que assim, antes. Né? Alguém, a Cecília dizia alguma coisa e alguém ofendia a Cecília, né? Falava alguma coisa que deixava a Cecília se sentia mal e dizia, olha, ele disse isso para mim, eu que disse aquilo e, né? E tinha esse derradiaz, essa identificação com a Cecília. E agora o que sobrou, né? Internamente dentro da Cecília, a Cecília foi, tomou uma bronca, então tem alguma coisa aí que é um erro da Cecília, né? É, e vê isso de uma forma separada da Cecília, né? Not only that. Yes, sorry, go on. Go on. E aquele senso de eu estou falando, eu disse, esse senso está indo embora. You see, so you furthermore begin to understand that this speech was recorded in the last life. This hurtful speech that Cecilia spoke was an effect. It was a discharge effect. It was recorded previously. So you are not the owner. So there are so many ways in which your dehadias, my speech, I'm speaking, begin to leave, you see? Begin to leave. Então, além disso, né, a pessoa me ofendeu e depois eu disse palavras negativas, pode nem ter sido diretamente para ela, mas depois eu comecei a falar, essa pessoa não sabe nada e tal. Aí essas palavras, né, eu começo a ter o um entendimento de que essas palavras, elas foram gravadas na vida anterior. E elas são um efeito, simplesmente, né? É, e esse é um sinal de que derradiás começa a ir embora. Not only that, but you also begin to see where Cecilia's insistence comes in, because she tries to justify her speech. If she has said something and the other person says, "Shut up," then you can say, "Now Cecilia proceeds." Say, if Cecilia proceeds, justify what she just said. In other words, try to protect her speech. Become the protector. I am speaking, and you're not understanding my viewpoint. Will you please, what I was trying to say? And you say it two or three or four times like that, and you keep after it. That also shows that you're still protecting this speech, which is not yours. You see? This speech. This speech is not yours, but you are still trying to be the protector of that which is not yours. This, that is an extra layer of dehadias, right? Extra layer of the ego. Então,
E também tem aí umas camadas a mais, né, do ego, por exemplo. Você começa a ver onde a Cecília está insistindo, né? Ah, mas eu falei isso, mas por que ela fez isso? Ela não tinha que ter falado isso. E essa insistência, ela vem para proteger, né? Para proteger o ego, mas proteger algo que nem é seu, na verdade. Né? Então, quando vem essa insistência, essa tentativa de se justificar, ficar justificando por aquilo que a gente fez, aquela fala que a gente fez, mostra que você ainda está protegendo uma coisa que nem é sua, né? Então é uma camada extra de ego que ainda está lá para ser limpa. Or sometimes. For example, in terms of another dravya karma, somebody says, Tony, oh, Dr. Tony, Andrade of Orlando, such a wonderful human being, and even now he continues to help so many people. Now, you see, now that is the unfolding of lok pujya gotra, respect karma, you see, and it is the karma that is unfolding and it gives the result so that people appreciate and speak nicely of Tony. But to believe that, oh, they're talking about me. You see, I feel good. It's okay. Tony will feel good, but you be the knower of that instead of saying, see, people really appreciate me. Other people, you're going to go to Brazil and tell other people, a lot of people, respect me. A lot of people hold me in high regard, etc., etc. Now that is feeding the pride, and that is all part of Dehadyas. Pride is Dehadyas, you see. Kashaya, pride. Então, ainda tem, né, por exemplo, se alguma vez alguém pega e diz, nossa, o doutor Tony Andrade de Orlando, ele é maravilhoso, ele continua ajudando as pessoas, né, de uma forma incrível. Nesse momento, o que que isso está mostrando? Que está se desdobrando um karma que tem um nome que é Lokpujya Gotra Karma, que é um karma de respeito terreno, né? E então, se a pessoa, e ele tá dando, é um karma dando resultado, mas se a pessoa diz, ah, eles estão falando de mim, isso é sobre mim, ah, quando eu vou em tal lugar, as pessoas me respeitam, né? Se a gente acaba nesse momento também, ao invés de ser aquele que conhece, tem, né, ser o conhecedor do arquivo 1, recebendo o respeito, né, e esse orgulho terreno, né, respeito que traz orgulho, né, a gente às vezes pode proteger esse orgulho, mas na verdade é apenas um karma que está se desdobrando. So Dadashri says, Dadashri says, and when, so if there is lok puja, puja means respect, puja, worship. They worship Tony, his patients will worship him. Wow, doctor, he comes and sits with me and I feel so good. Even if he touches me a little bit and I feel so good. You see, this is, it's just a touch. The doctor just sits down with the patient, and the patient is already half healed, 50% he feels better, you see, just touching, how are you know. This is look. Pujya Gotra Karma, it's affecting. You see, Lok Pujya Gotra is Dravya Karma. You see, people worship, respect, etc., right? The opposite of that is. Então, Sorry. por exemplo, né, existe esse Lokapuja Gotra Karma, que é esse karma de respeito,
terreiro. Então, muitas vezes, um médico, né, a pessoa fala, ah, só Deus sentar lá com ele e na consulta, ele chega, ele me pergunta como você tá, ele me toca, eu já me sinto bem. Às vezes, a pessoa, 50% da pessoa já é curada só ali de estar naquele, né, ali na presença da pessoa. Então, esse é um tipo de karma, né, de respeito, mudando. Loka Puja, Gotra Karma. So, Lok Pujya Gotra, Lok Nindya Gotra, whether the people lift up Hoberom, Dr. Hoberom in the eyes, their eyes, or whether they drop him and say negative things, both of these are karma, they're Dravya karma. And hoon Lok Pujya, Lok Nindya Gotra thi, Sarvatha Mukt Evo Shuddhatma Chu. I am free from worldly respect karma as well as worldly disrespect karma, you see. You can imagine where we have been placed by Dada, you know. I'm free from, yeah. Então, é tanto Lokpujya Gotra Karma, que é esse de respeito, como o oposto, que é Loknindya Gotra Karma, que é de em que, né, a pessoa pega e te joga para baixo, te difama, fala mal de você, né? É o oposto desse orgulho de respeito, né? Nós estamos, Dada diz que estamos livres de ambos. Né? Eu sou eternamente livre de Lokpujya Loknindya Karma. Yeah, see, this is a sentence. So, you know, like all the various Dravya karma, another one is like, so if you say, oh, my right knee is paining, my right knee is hurting, I cannot walk straight, I need help, I need to hang on to things around me, or I need a walking stick temporarily. I need to go to see the doctor. All of those, now you are in Ashata Vedaniya Karma. You see, you are in pain delivering karma. Ashata, Ashata. Então, esse, né, esses dois são um tipo de Dravya Karma, e tem agora um outro que tem, que é o Achata. Ashata. Ele vai escrever ali, Achata, né, que quer dizer karma de dor, né? Então a pessoa diz: ai, o meu joelho direito está doendo muito, ai, eu não estou conseguindo caminhar sozinho, eu preciso de ajuda, eu preciso de uma bengala, eu preciso me apoiar nas coisas, né? Então a chata é esse karma de entrega de dor, né? A chata vedanya karma, e chata quer dizer prazer, né? Então também tem aquele que é o karma que entrega prazer. So good. So São shata. tipos de Dravya Karma. So, there are kinds of Dravya Karma, right, Shuddha? Yeah, these are the four kinds of Dravya karma, you see. Ah, são os quatro tipos de Dravya Karma. Yeah, the first one is name form karma. This is, you know, when we say name form karma, Cecilia gets this hair and face and, you know, the body, you know, name and form. This is Cecilia Bernardes. This is Berna. This is Tony Andrado. Like, you know, that's name and form karma. You know, name form karma. That, you know, even the shape of our nose or our cheeks or our lips, everything is exact karma. Então, It's a discharge. Yeah. então um dos karmas é esse que eles chamam de, né, que é chamado de karma de nome e forma, né? E então é um karma que diz como é o nosso corpo, como é o formato do nosso rosto, todos os detalhes, o nosso nome. Olha, essa é tal, esse é o Antônio Andrade, essa é a Berna, né? Então, esse é o karma. Is this the Dravya Karma too, Yeah. Shuddha? There are four types of Dravya karma. Naam, Ah, ok. naam roop. Okay, that's Namru. Namru. name and form. Okay, name And form. form. Second one Então, is então são Lokpujya. todos tipos de.
de Dravya Karma, né? Nam Rup, que é nome e forma. Yeah, then second one is Lok Pujya, Lok Nindya. Okay, Lok Nindya. This is, people will either, Nindya karma. So, if your Lok Nindya karma is very strong from the childhood, you will be insulted by others. Nobody will care for you. Everybody will say, oh, get away from here. You'll be treated like a dog, even though you're a human being. Yes, eh? As your Lok Nindya karma in unfolding, there is no respect for you, Então, daí tem aquele tipo de karma que é aquele o no lindia, que é o que em que você não tem respeito, né? Alguém te trata mal, te trata pior do que que um cão, né? Às vezes a criança é maltratada. Então, esse seria o segundo tipo. You see, Lok Pujya e Lok Nidya. yeah, right. They Lok are Pujya, together, right? yeah, like, all these are together. Nam, Rup, Karma. Then there is second is Lok Pujya Gotra, Lok Nindya Gotra. If when your Lok Pujya Gotra is ready to give its Respect. effects, you will be born in a good home, where people respect you. Even as a child, that they respect you. Other people say, oh, you're from this home, this is a good family, etc., etc. So it's part of your unfolding karma. Otherwise, you get born into a favela where you're mistreated, etc. You understand? So this is karma. Então é esse, então, né? Então tem esse primeiro que é o nome e forma. O segundo é esse em que, dependendo do karma que você carregou na vida anterior, você vai nascer em um lugar, em que você vai ter as condições, por exemplo, você nasce numa família, num lugar em que você vai ser respeitado. Você vai ser bem tratado pela vida, digamos assim, ou você vai nascer num lugar, ou numa família em que você não vai ter respeito, você vai ter problemas, sofrer, né? Nascer, sei lá, numa favela. E aí, então, esse é o segundo tipo, né? Aquele que é o Lok Pujya e Lok Nidya Karma. So, you see, O terceiro, yeah, and the the fourth third one, one. I told you, no, Nam Rup, which is Ah, name yes. and form. Second is Lok Pujya, Lok Itra. Vedan. Third one is pain, Shata Vedni, Ashata Vedni, and the fourth one is Ayushya. Ayushya means lifespan karma, lifespan. Ah, ok. Então, o terceiro é aquele em que a gente tem dor, de tanto de dor e de prazer. E o quarto, Ayusha Karma, que é o tempo de vida, a duração da nossa vida. Yeah, how the length of time that will be this body will live, this body that people see as Shuddha, Toni, Nidhi, Margarita, this length of time is fixed for all. It's also a karma. You see, these are four karmas, and these four karmas. These four dravya karma, effect karma, cannot be, there is no shortcut. You have to go through it. Every human being goes through it, you see. These are effects. Então, esses quatro tipos de Dravya Karma, eles são efeitos e eles não têm como escapar de nenhum deles, né? Não tem atalho, não tem. A gente vai ter que cumprir todos eles. And you see, this is the Dadashi says, in that sense, in his the in the swarup of Dehadyas, this sense that I am the fixed sense, I am this body, there is this understanding, there is this belief that I am the doer of this dravya karma. In other words, I, through my efforts, I became such. I
I became a doctor. I served the community of the city of Orlando for so many years, and that is why they are respecting me, you see. So he believed, you see, it is part of the punya karma, the good karma of Tony, that all of this happened. But you see, he believes I am the doer of the dravya karma, you see. I am the doer. Então, essa crença de que eu sou o fazedor, né? A pessoa acredita, eu que estou fazendo esse dravya karma. Então, a pessoa vai dizer, ah, é por conta dos meus esforços, por ter servido essa comunidade por tanto tempo, que eu estou recebendo todos esse respeito das pessoas. Mas, na verdade, isso é apenas dravya karma, é um efeito de karma que foi carregado na vida anterior. Está dando Identical, efeito. a couple gets identical twin girls, right? They look the same, but their karma, their dravya karma, are totally different. You know, after a while, when the girls grow up, what, you know, everything, their dravya karma, which is these four, are totally separate, totally different. Yes, they're totally different. One will, one may be very rich, the other one is poor, one way is sick, one is not so. All of this is dravya karma. They look alike. If you look at their faces, they look alike. You can't, it's, their mother dresses them up with the same clothes, and you can't tell the difference. But if you watch them carefully, you will begin to see the differences in their prakriti, you see, in their makeup, you see. Então, por exemplo, em irmãos gêmeos idênticos, né? Então, imagina, um casal teve duas filhinhas gêmeas idênticas, né? Se você, elas olham tudo, elas parecem muito, mas se você olhar com cuidado, você vai começar a perceber que tem diferenças nas prakrutis. E com o tempo também você vê a diferença a forma como o karma de efeito para cada uma vai se desenrolar, né? E podem, uma pode ser rica e a outra ficar pobre, podem acontecer todo tipo de, né? O karma é totalmente para as feições, os traços físicos sejam iguais, ou muito parecidos. Your sound changed, Patricia Cecilia. Just a little sound change. You can correct it. That's fine. The volume change. That's better. Just say something, Cecilia. Estão me Yeah, oh, ouvindo? it's fine. It's fine now. It is Ah, good. sorry. I think it's my earbuds. They are new, and I think Now they're if I fine. touch it, something happens. If you touch, Okay. yeah, and if you have the other earbuds that, Yes, I have yeah. them, but I think No, that no, if you have one the, side has yeah, right, and one also this is, command, and the other is and a the, right, different. yes, that's because they're fingertip sensitive, you know, like the Bose ones, and so they, you know, they go into a different mode. But that's Yes, okay. I'm sorry. I'm No, sorry. this Is is it fine. okay This now? perfect. It's just, you know, we are grateful for all of this technology that allows us, you know, to assimilate more of Dada's magnificent gnan. That's all, you know, this, you know, that's all. Right. We, these are for useful purposes, you see. Yes, Yeah, I'm right. sorry. It was itching my ears, so I was wanting to itch it, Yes. to scratch it. O Shuda disse que de repente minha voz foi estranha por causa do meu foninho de ouvido novo aqui, que eu não sabia. Eu mexi e falou, ai, mudou alguma coisa. Mas ele falou, de qualquer forma, a gente agradece essa tecnologia toda que ajuda a gente a poder compartilhar essa ciência linda. Yeah, so, you know, this is, you know, this 1, 2, 3, 4, 5, 6 or 5 lines and paragraph of Dada is phenomenally beautiful, you see. This is the fixed idea of I am this body, this I am thinking, I am speaking, this is my karma, I am
And people in India say, oh, this is my karma, what can I do now? When they suffer, they say, this is my karma. They do not understand that it is not their karma, it is their karma effect. They need to understand what gave that effect, why are they suffering. They need to understand the cause, you see, and that's why Dada is so important, Então, essas palavras do Dada são 6 linhas, né? São tão impressionantemente lindas, né? Essa ideia e essa crença fixa interna, né? Eu sou esse corpo, isso está acontecendo comigo, eu estou pensando isso, eu estou passando por isso, e que na Índia as pessoas dizem, ah, mas isso é o meu karma, o que que eu posso fazer? Né, com isso, eles não entendem por que aquilo, na verdade, é o karma de efeito, eles não entendem por que aquele karma está se desdobrando, dando aquele efeito, e que, na verdade, o que é necessário apenas é entender o que causa, né? Qual foi a causa deste efeito. You see, see. Antônio, Helena e Denise, gente, qualquer coisa que eu tiver aqui pulando, vocês me ajudam. All right, yeah. See, like for instance, this is an example. Your right knee is hurting. No matter how you move, you are aware that there is a lot of pain in the knee, okay? Now, really, in our Vignan, and this is the reality, this is exactly how it is. I hu shata vedani, sorry, hu ashata vedaniya karmati mukta evo shuddhatma chu. I am free from pain delivering karma. I am pure soul who is beyond pain. I am beyond pain. I am simply aware that the knee of Shuddha or the knee of Hobiram is hurting, you see? I'm aware of what is going on. I am not the sufferer, you see? I am not suffering, you see? Então, o meu joelho direito está doendo, digamos, né? E tenho consciência dessa dor, né? Qualquer movimento dói muito, tal. Mas nós, como Mahatmas, no nosso Gnã, né, no nosso Vignã, tem essa frase que o Shuddha, né, colocou ali, né? Eu sou totalmente livre do karma de entrega de dor, né? Embora eu tenha consciência de que o joelho da Cília está doendo, ela está sentindo a dor do joelho. Eu estou além da dor, né? Eu sou totalmente livre desse carga de dor. Sou alma pura. The fourth karma is Ayushu karma. When your lifespan ends, death, as we know it, happens. But where there is death, there is also birth. On one side, we get news of a new baby, a family member has just become pregnant and she is going to deliver in such and such month. A new baby is coming in the family. At the same time, you hear news about somebody in the family who just died, you see. And upon hearing this news, you see, Jarma Maranthi Mukta. I am free from birth and death, you see. Mukta. Evo Shuddhatma Chu. In other words, I am pure soul free from birth and death. I never
take birth, nor do I die. Então, por exemplo, quando a gente ouve notícias, né, de alguém na família, que está grávida, vai nascer um bebê de alguém. Mas é muito comum, um pouquinho antes, um pouquinho depois, a gente também saber de alguém que chegou ao final do seu karma de duração da vida, né, e que está morrendo, ou que morreu, acabou de morrer, né? E quando a gente ouve essas notícias, né, a gente pode dizer, né, internamente, eu sou totalmente, eu sou livre de nascimento e morte, né? Eu nunca nasci e eu sou imortal. And Eu that sou is uma pura livre de nascimento e morte. good, good, very good. You see, time will come when, we are approaching the late evening, late night of our life, you see, and we will all be aware. We will not never say, none of us will say, I am dying. You see, we will not say, I am dying. We will be aware that this, I am eternally free from birth and death. I was never born, nor do I ever die. I am aware of the one, Shuddha or Cecilia or Oberon, who was born, came in this world, went through this entire life, and now his body is naturally leaving, you see, naturally leaving his body. It's time for body to, the breaths, the last breaths happen, you see. Till the last breath, you are in samadhi, you are eternally aware of who you are. You're the blissful one, you see. You and I are the blissful ones, you see. Então, quando eu chegar, né, quando a gente estiver mais perto da nossa hora, todos nós vamos tem um momento, em que vai terminar esse nosso karma dessa vida, a gente não vai dizer eu estou morrendo, né? A gente vai dizer eu nunca nasci e eu sou imortal, e eu não nunca morro, né? Então a gente vai ter essa clareza, dizer a Cecília sim veio para essa vida, né? Ela passou toda a vida. Aconteceu e agora esse corpo está naturalmente finalizando, né? E então até que aconteça o último suspiro, né? A gente vai estar em samadhi, né? Na consciência do ser, né? A consciência do bem-aventurado, né? Que nós somos. Perfect awareness of who am I in all of this, you see, samadhi, Então, shuddhatma. Samadhi, né, que é essa consciência perfeita de quem eu sou realmente. Free from all the pains and karma effects, you see. The effects have Então, finished. Effects have finished. The effects that were created in the last life have now given their results, and in the final moments, the effects are gone. The batteries discharge completely. The batteries of the mind, switch, and body have discharged, you see. Então, em Samadhi, né, a gente vai estar totalmente livre de todas as dores, de todos os efeitos do karma, porque todo karma já deu seu efeito, né? Então, todo o efeito já terminou. E deu seus resultados, e as três baterias da mente, fala e corpo já se descarregaram completamente. Not only that, you see, as opposed to this state of ours, Mahatmas of Dadashri, the people of the world will say, oh doctor, please let me live one more day, please do something, let me live one more day because my daughter is coming from another country to see me.
And I will leave after I see my daughter, you see. Deha, deha, yes. Então, as pessoas, né, geralmente no mundo, elas vão saber que a filha tá, ainda não chegou e vão pedir para o médico: ai, por favor, me deixa, me ajuda a viver mais um dia, quero ver minha filha, ela está em outro país, ela está vindo para cá. Então, aquela pessoa que está em derradiantes, ela quer ver a filha. So you now we understand in brief the nature of Dehatyas, Bhav Karma, Dravya Karma, no karma. Bhav Karma simply is the natural consequence of the ego that is present in ignorance, you know, not knowing who I am really, who am I? There is the ego, and the ego says, I am this body. And now, whatever the ego does to believe I am doing is bhav karma. You see, the ego that is charged is discharging. The ego will do all kinds of things, but to believe. So, this is the wrong belief that continues to operate. You see, the wrong belief is the reason for charging of the karma, you see. Então, a gente, por exemplo, o Dravya Karma, né? A gente hoje entende que ele é algo que vem na. O Dravya Karma acontece de forma natural através do ego. Enquanto há o ego, o Dravya Karma acontece naturalmente. Porque existe essa crença de eu sou este corpo, né? E sempre que tem essa crença, a gente vai estar carregando, né? Então algo vai ser carregado e Dravya Karma vai dar o seu, vai ser o efeito daquilo que foi carregado. So, Shuddhatma Bhagwan, so let us now take a little break, 5 minutes, you know. Let us marvel at the beauty of who we really are, and what had happened in lifetimes after lifetimes of ignorance, not knowing who I was in all of this, you see. I was in all of this, you see. We return after 5 minutes. Então a gente vai fazer um intervalinho, 5 minutos, e vamos ponderar aqui, pensar sobre essa maravilha, né? De quantas. Não é maravilha a gente se perceber quantas e quantas vidas nós passamos sem sabermos, né, quem nós éramos. Yes. Yes. Okay. So we'll be back, huh? Thank you. Thank you. Ok, Thank you, uns cinco Tony, Santana, minutinhos. and Cecilia.
I've written a few things here. It is the next heading. But if before that, if there is anybody wants to say something, or raise some ideas, or some views, they're most welcome. Most welcome to do that. Então, o Shoda está convidando quem quiser fazer qualquer consideração, fazer perguntas, perguntar o que, né, pedir, enfim, ficar à vontade para fazer perguntas. What we learned in the last heading is that not only is the mind, speech, and body mind, but also every karma effect that is happening is also mind, and that is deha dyas. That is the sense that I, deha dyas is part of deha dyas, you see, and also now we need. In our awareness as the Amapura, the pure souls, now you see what part of this Dehadas is yours, and it really isn't. As soon as the awareness comes in, this thing disappears. The sense that I'm this body, I'm speaking, I'm suffering, I'm doing, all of this disappears. So there is something magnificent that has replaced this, which is this Dehadas. Jagruti, awareness. Dehadeyas, Jagruti, awareness. Então, onde antes havia derradiás, em que eu dizia: isso sou eu, esse corpo sou eu, esses pensamentos são meus, eu que estou pensando, eu que estou fazendo. Agora existe Jagruti, né, do ser, né, com os dois. Onde antes havia derradiás, agora existe Jagruti, que é a consciência aplicada. A Yes. consciência de que é a Cecília que está sentindo a dor, é a Cecília que está passando pelo efeito, né, do que estivesse desdobrando em termos do karma. This again, the next heading is what is now that this Dehadhyas, I am this body, has been removed. That which used to exist in ignorance, in the lack of light, now with the light of the self, Soyam Apura, now that this has been removed, is gone, what is our role with this neighbor? What is our role with this neighbor that people identify as Shuddha, as Santana, as Cecilia, Michele, you see? Or Elena, what is our role with this neighbor called Elena? What is our dharma? What is our religion? There is a new religion. Religion means that which comes in its own nature. You say that which comes in its own nature. Dharma. Então, o Dada fala, né? Então, agora que eu sou esse corpo, né? Esse Dehadias foi removido para nós, para o Mahatma, qual é o nosso papel, né? Com relação a esse vizinho, né? Em relação a essa Helena, a esse Roberon, a este Santana? Qual é a nossa. Nosso Dharma, nossa religião. Então, Dharma é aquilo que está em sua própria natureza, né? Em sua natureza intrínseca. No matter how much you boil water for your tea, in a kettle, after a while, you go there, it would have cooled down to room temperature, you see, Então, não that is. importa quanto tempo você põe para ferver, você deixa fervendo a água aqui para o seu chá. Vai passar um tempo, ela vai voltar à temperatura ambiente. In the same way, there is no way you can perpetually make the other person heated up or boiled or angry,
He will come back to his, after the explosion and the anger, he will come back to his nature, you know, relative, you know, his nature, his own nature. Então, da mesma forma, quando uma pessoa, por exemplo, está com raiva, né, está tendo um acesso de raiva, não importa com quanta raiva essa pessoa esteve, vai chegar uma hora em que ela vai voltar para a sua natureza, né, para o seu estado natural, inerente. Yeah, so, you know, this is the magnificent beauty in which Dada Sri says, now with this body complex, we have we have the religion, the natural religion, that this body is a neighbor. This body is a neighbor because this body is there. It's not disappearing after the Gnanvithi, but it has become my first neighbor. It is the neighbor, you see. Então, Dada diz, né, lindamente, né, ele fala assim que agora com esse complexo do corpo, né, a gente tem esse novo Dharma, essa nova religião, né, de que esse corpo que está aqui, ele não sou eu, mas ele é meu vizinho, né, o meu vizinho mais próximo. The body will undergo the effects of the Dravya karma that we noted. The Bhav karma is over now, you see. The Bhav karma was, I am this body, you see, that's gone. The Dravya karma, the effect unfolds in these four. The effects unfold and you and I, our religion, with reference to our dharma, is that it is happening to the neighbor, just like your neighbor in the next door home. If something happens, very bad news or good news, it's still happening to your neighbor. It should not feel as if it is happening to you. You see, you're aware that your neighbor is going through this. The neighbor is has bad news. Neighbor has good news. You see. Então, aquele que está passando, né, pelos efeitos, pelo karma de efeito do Dravya karma, né, o karma de carga, ele já se foi, né, no Gnanvidhi, que é o Bhav karma. Então, esses efeitos estão se desdobrando, né? E a gente tem a referência de que isso tudo está acontecendo, né? Temos esse Dharma de que tudo isso está acontecendo com o nosso vizinho, né? Então, da mesma forma que, né, que o seu vizinho pode, você ficar sabendo que o vizinho sofreu um acidente ou alguma coisa aconteceu com o vizinho, você não deveria sentir que é como se a coisa estivesse acontecendo com você, né? Então, esse o isso não é seu, não é meu, né? So now Dada Sri says, essentially, as long as you are Chandubai, as long as you are Chandubai, then it is proved that this body is yours. As long as you are Cecilia, then it is fixed that this body is yours. As long as you are Santana, then it is fixed that it is decided that this body is yours, you see, you know. Upon saying, I am Santana, the body becomes yours, you see. And not only that, but whoever Cecilia married, then the gentleman is considered my husband. The children are my children, and
And as long as you are Cecilia, all of this is yours. So therefore, the entire mamatva, the mamatva, the sense of mine-ness, mine, my mommy, you see, mine is spreading everywhere to the children, the grandchildren, in the family, mine, you see. It spreads automatically. And the moment you say, I am pure soul, then the mamatva is gone. Such so simple. So simple. Mamatva is goes away the moment it gets established that Soyama Pura, the mamatva is gone. This is important to understand, you see. Ah, então, enquanto você for Cecília, o Roberon, a Helena, está fixo, né, de que esse corpo é seu, né? Então, quando você diz, ah, eu sou Cecília, esse corpo é meu. Então, e a partir daí, qualquer pessoa com quem você se casar vai ser seu marido, aí naturalmente esse corpo é meu, esse senso de meu vai se Vá, espalhando por tudo, né? vira, Todos vá, os. vem roupa só você na frente da ali. Todos Olha aí, Paulo. os outros É isso. arquivos vêm, né? Então, os meus filhos, meu marido, e esse senso de meu. Chamado de que é uma mamatva, né, vai se espalhando. E ao dizer eu sou alma pura, automaticamente esse centro de meu, né, esse mamatva vai embora. Yeah, you see, and furthermore, when he is not, Dadashri says, as soon as you say Shuddhatma, as when the Shuddhatma gets established, you see, when this Gnan is attained, when this Gnan, this knowledge is attained, then the good habits and the bad habits of the body are not yours, you see. And sutevo, kutevo are not yours. The nature of the body is not yours. The body and its nature becomes separate from your nature, amapura nature, and the body nature, the good habits, the bad habits, the good activity of the body complex, the bad activity of this, the good conduct and the bad conduct of the body is not yours anymore, you see? Então, Dada diz que assim que você diz eu sou alma pura, né, assim que esse conhecimento é recebido, ele é adquirido, alcançado, os hábitos do corpo não são mais nossos, não são mais seus, né? A natureza não é mais, a natureza desse corpo não é mais sua. Eles se tornam todos separados. Então, a conduta não é mais minha, não sou mais eu. This is the final sentence coming up. See, in other words, the good habits, the bad habits, the nature of the swabhava of the body is not yours anymore. There is a body which has got a built-in swabhava. You know, it might get up at 11 o'clock in the night, and you know, even after having a full dinner, it just says no, opens up the fridge and wants to eat something. You see, it's the swabhava of the body. You see. Então, It's the nature of the body, yeah. então, o corpo, né, ele tem essa natureza, né, ele tem os seus hábitos, bons hábitos e maus hábitos, né? Então, às vezes aquele que vai acordar às 3 horas da manhã procurando alguma coisa para comer, isso tudo é da prakruti, tudo isso é swabhava do corpo, né? E nada disso mais é seu. And the last sentence of Dada in this heading is just as we, you know, you and I, we take care of, you know, our interaction with others, like the other neighbor here on this side of the home, the other neighbor here,
the other people in our town or village, you know, just as we take care of them, and take care means we do not disturb them. In the same way, we should take care of this neighbor. Now we have a new neighbor. He's no longer you. Now you have a new neighbor. You have to take care of Elena, you see. You have to take care of Michelle or Tony. You have a new neighbor. You take care of all the other neighbors in the same way you have to continue to have the relationship of separation. It's happening to the neighbor. It is not happening to me. It's not mine, you see. Bad conduct of Shuddha, bad conduct. Well, you know, oh, terrible. How can this happen? I was terrible. Oh, terrible. No, yes. It's bad conduct, good conduct is an illusion. Punyachar, papachare, bhranti che. Então, na mesma forma como nós temos nossos vizinhos, né? As pessoas, o vizinho de um lado direito, a casa do lado esquerdo, a gente tem as outras pessoas da comunidade, do local, da localidade onde a gente vive. Nós temos agora um novo vizinho, né? E a gente, então, ele fala, a gente toma conta, né? A gente desses vizinhos, a gente toma conta de que forma? A gente toma conta não incomodando o vizinho, né? Não perturbando o outro. E aí, da mesma forma, com o nosso arquivo 1, com o nosso vizinho, né? A gente vai manter esse relacionamento de estarmos separados dele, né? Então, se por acaso ele age mal, a gente não tem que falar mal, que péssima conduta, isso, péssima conduta, terrível conduta. Não, tudo isso é ilusão, isso está acontecendo, não é comigo, só está separado, né? It's an illusion because you're not doing it, and yet you temporarily take on the guilt. You see, it creates guilt. Oh, I did something wrong. It was bad, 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 you know. You just slipped from this magnificent gnan. It's deha dyas. It's dravya karma effect. You know, that happened. If something bad happened through Tony or Shuddha, and to believe I did it and to feel bad and guilty about it is the effect of the illusion. It is not really so. It is not really so because it is discharge. Karma, it is dravya karma. It was meant to happen. It was meant to happen. And in your awareness, you're aware that, you know, just as wonderful things happen through Shuddha or through Tony, you know, bad things also happen through the medium of this body complex, this neighbor, you see, and I am eternally free from that, you see. I am eternally free. Então, quando vem assim esse sentimento, ai, eu fiz uma coisa errada, eu realmente fiz uma coisa muito errada. Isso, na verdade, se sentir errado, se sentir culpado, né? Quando isso acontece, a gente escorregou, a gente saiu do nosso Gnan, do nosso conhecimento. A gente não está vendo que isso que a Cecília fez foi um efeito da ilusão, é um efeito da ilusão, daquele karma que está dando efeito, que na verdade é um efeito do Dravya Karma, né? E tudo isso é karma que está descarregando. E que era para acontecer exatamente daquela forma.
Então, na nossa consciência, né, tanto a gente tem que ter que tanto as coisas boas, positivas que a Cecília faz, quanto as coisas negativas que a Cecília faz, eu estou eternamente livre de tudo isso. É um efeito de karma e eu estou separado de tudo isso. You know, I just am struck by this amazing Gujarati word called you see, let me just give it to you. Punya merit karma effect. Punya char is merit karma effect conduct. In other words, something good happens through the medium of Tony. Tony is, or Oberon is doing something good. And it is really merit karma from past life, good karma from past life effect is unfolding, you see. Tony does good, Tony does good, this, merit karma. Where is the illusion? The illusion is to believe that I am doing it. The illusion, you know, it is happening as a result of punya unfolding, punya, good karma unfolding. That is why Tony does something wonderful, Santana does something wonderful for the armed forces of Brazil, you know. Punya is unfolding, you know. It's good. And it's, you see, punya means merit karma. Punya char means the conduct as a result of good karma conduct, you see. Então, o Shuddha disse que ele se deparou com essa palavra maravilhosa em Gujarati, né? Então, ele explicou para a gente, colocou um pouco ali no chat. Então, punya, é o efeito de um karma de mérito, punya. E aí, punya chai é a conduta do efeito, né? A conduta resultante do efeito do karma de mérito. Então, se o karma de mérito dá efeito, em uma determinada conduta, né? E aí a gente pega e fala assim: ah, eu fiz isso muito bem. E, na verdade, aquilo é o efeito de um karma de mérito, né? Um karma de mérito que está dando seu efeito naquela conduta. E então, onde que está a ilusão? A ilusão está justamente acreditar em que eu estou fazendo. You know, so in the same way, pap is a universal word. It means simply means sin. You see, it is universal in terms of its effect. Sin, somebody says you're committing sin, you know. Well, actually, the commitment of the sin is the unfolding of sinful karma, hurtful karma in the last life. Hurtful through the mind, through the body, or through words, you see. Hurtful karma. This is called hurtful karma in the last life, results in hurtful activity. Pap achar, you know, pap achar in this life, you see, or hurtful thinking, hurtful speech, you see, hurtful bodily activity, hurtful. And pap achar is also an effect. And it is, why is it considered bhranti illusion? Because, because simply because it is an effect. You're not doing it right now. You believe that I just hurt someone. You believe that I did something sinful, you know, and that belief will make it go into the next life. I am doing it, you see, that belief. Whereas if you understand this magnificent sentence, Punyachar, Papachar, Ibhranti che, Tenathi sarvatha mukt, evo hun shuddhatma chu. Good deeds and bad deeds
is nothing but an illusion, and I am eternally free from them, you see. Então, daí tem essa outra palavra, né? Pap, que quer dizer pecado, né? E o pap, na verdade, é o efeito do karma de demérito, né? Então, pap foi criado na vida anterior e o efeito vem nessa vida. Então, pap achar é a conduta ou falha que está dando o efeito. E aí a gente tem uma conduta, né? Que pode acontecer através dos pensamentos, da fala e das ações do corpo, né? Em que a gente fere. E então essa atividade que fere nada mais é do que o efeito de um karma que na vida anterior negativo, um karma de demérito que foi carregado na vida anterior. E é o componente de ilusão, né? Por que ilusão? Porque é um efeito. A gente acredita que eu feri, eu disse essas coisas horríveis, eu fiz esse ato pecaminoso, e na verdade, tudo isso foi um efeito, né? E aí, daí tanto os feitos bons quanto os feitos ruins. Ambos são ilusão e eu estou totalmente separado de tudo isso. Yeah, I say this before these sentences come, the other Sri gives this sentence, karta pad, karta means doer, and karta pad, karta. Karta pad means the state of the doer. State of the doer. Nidehadyas. I am doing this. I did this. I did something bad. I did something good. I built a temple. I gave millions for poor people, etc., etc. I did. You see? Karta pad. Então, o Shuddha está falando aqui de kartapad, que é esse estado de ser o fazedor, né? Estado de consenso de fazedor. Então, eu fiz isso, eu fiz algo bom, eu doei, eu proporcionei isso, ou fiz algo ruim. I see. And Kartapad e Bhranti, then this doership is indeed the illusion. The doership is illusion, and I am absolutely and eternally and in all ways free from doership, you see. Então, esse fazedor é a ilusão, né? E eu sou eternamente livre de ser fazedor, né? De ser aquele que faz. Karta. Kartapad. So doership is nothing but Karta. illusion, and I am eternally separate. I'm eternally free. Mukta. Mukta means free. Tenati sarvat kartapad e bhranti che tenati sarvatha in all ways. Mukta evo hun shuddhatma chu. I am such a pure soul that is completely separate from all doerships. Doership is the illusion. Doership is the illusion. You see? Então, eu sou a alma pura que é totalmente livre de fazedor, né? E que é o fazedor? O fazedor é ilusão. So there is another word called, because when you do anything, there is the associated effects of it, which is the, when you do something, there is the effect. So there is a bhokta. So you have to suffer the effects of what you believe that you did, you see?
Então, fazer alguma coisa aos efeitos que estão naturalmente associados a isso que foi feito, né? Então, so should you suffer Yes, you have to you do suffer the something illusion. If you believe that I the spoke, illusion, yeah. if Então, you quando você acredita que eu falei, você vai ter que sofrer a ilusão, né, disso, que yeah. isso traz. In the first example we give, if Cecilia said something negative, said something hurtful, now the words came out, but Cecilia believes, you believe, I said something terrible. Now, because you believe that you said it, then the suffering will come. You see, the suffering is instantly there. Oh, why did I say this? I hurt him. She is my best friend. Why did I do this? All right. So you entered the doership, and therefore the suffering is there. You see? Então, então, por exemplo, a Cecília falou alguma coisa, eu digo, ai, eu falei isso, eu disse algo terrível, eu disse uma coisa terrível, eu feri ela é minha melhor amiga. Então, imediatamente vem um sofrimento, né, com o fazedor, né? Ao ser fazedor, você imediatamente vai e o sofrimento vai vir. So you see, so these three sentences are so important. Kartapad, Bhoktapad. Punyachar, Papachar. Sutevo. Okay, sutevo means good habits. Okay, we have already covered this. Sutevo, good habits. And then kutevo means bad habits is nothing but illusion, and I am eternally free from them, you see? Então tem essas frases, aí tem também sutevo, que é bons hábitos, e kutevo, que são mais maus hábitos, e todos eles são ilusão. Yeah, it's the illusion. You see, it's illusion. It's illusion again and again. Why is it an illusion? It's an illusion because it is not so. You are not doing, you're not the one with the good habits and the bad habits. This is the charged pudgal that is now giving its effect. This is the charged body complex that is prakriti that is giving the effects, you see. Então, por que ilusão, né? Porque isso não é real, não é verdade. Você não é aquele que tem o bom hábito, nem aquele que tem um mau hábito, né? Tudo isso, é ilusão. Eu estou totalmente, na verdade, livre de maus hábitos e bons hábitos. If your neighbor does something bad, he has a bad habit, you see. If you see in from the window that he has a bad habit of, throwing garbage here and there, instead of picking it up and so that the garbage man can take away the garbage. If the neighbor does not mow his lawn properly, or he's doing all the wrong things, his bad habits, would you be affected? You're not affected, and that is how the most well you might say, well, at the most, he'll say, now I will write to the municipality that he's not taking care of the lawn, the trees or the ground. But you can complain, but notice that the same is true with this body complex. The body doesn't behave all the time. You see, it has good habits, it has bad habits. Então, da mesma forma, né, que seu vizinho tem lá um monte de hábitos
ruins. Ele, então você está ali na sua casa, você olha pela janela e você vê que ele larga o lixo em qualquer lugar, ele não, sei lá, ele não cuida do jardim dele, das plantas, das coisas dele. Você seria afetado por isso? Mas você poderia até reclamar ou pensar, ah, preciso avisar a prefeitura que ele não está fazendo as coisas direito. Mas a mesma coisa acontece com esse complexo do corpo, né? Se o complexo do corpo está com um hábito ruim, o que que você seria afetado? So you see this religion of the neighbor. You see, the religion of the neighbor has to be understood. It is the swabhav of the ne. It is the nature. It is built in. It is the formed nature of this body complex that people identify as Shudha, Oberon, Michele, Tony, etc. This is the neighbor, you know. And I am Mukta. I am Mukta. I am free. Mukta is a beautiful word. I am Mahamukta. I am absolutely free from this activity of this neighbor. What the neighbor does, what the neighbor believes, what the neighbor feels, what the bhav or the views of the neighbors are. Oh, I am eternally free. This is in every way I'm free. There is no way I'm connected to what Shuddha is doing, thinking, feeling. There is no connection. I am free. Então, essa é a religião do vizinho, né? Religião do vizinho. Ele tem a natureza dele, já traz essas características, né? Já estão lá, elas já estão lá. É uma natureza que já foi formada. E, então, por exemplo, então tem a natureza formada daquele que as pessoas identificam como a Cecília, que identificam como Shuda, que identificam como Santana, né? Mas eu sou Mukta, eu sou totalmente separado, né? Mahamukta, Desse Mahamukta, vizinho, Mahamukta, eu sou Mahamukta. Mahamukta, Yeah, I. completamente separado desse vizinho, das crenças desse vizinho, dos erros desse vizinho, dos hábitos desse vizinho, da visão que esse vizinho tem. Eu sou Mahamukta 100%, totalmente separado e livre, né? Totalmente livre de todas as formas. Eu sou livre dele. Eu não tenho nenhuma conexão Just a as esse vizinho. you are separate from the neighbor in the home across the street, in the same way, now the new religion, the new natural approach should be with this body complex with a name, the Prakriti, you know, with Tony, with Shuddha, with Cecilia, you know, just. You know, do you see how beautifully Dada is? Dada is lifting us all up, you know, through these magnificent, eternal truths about who I really am in all of this, you see? Então vem essa, né, Dada nos traz essa religião do vizinho, né? E você é separado, assim como você é separado do seu vizinho que mora do outro lado da sua rua, né? Então a gente é separado, totalmente separado desse complexo do corpo, com esse nome que esse complexo tem, né? Então Dada nos eleva, né? De uma maneira imensa, ao nos revelar essas verdades eternas sobre quem nós somos.
Yes, Siddhartha Bhagwan, this is our 78th session of rising in the understanding of who I really am and what is my progress. You know, should the Atma and Purushartha as the self, you see, Purushartha as the self only, you see, rising in this awareness and this vision and the application of this vision, you see, of the self, you see. And we are all extremely grateful, utterly grateful to our Dada for providing us with this understanding, and to Niruma for really giving the words exactly as Dada has spoken, you see. Então, essa foi a sessão, a 78ª sessão, né, em que nós nos elevamos no entendimento do que eu realmente sou, e também no puro chato, né, no esforço espiritual, como ser, em que a gente tem a visão e a aplicação dessa visão como ser, e por isso tudo nós somos extremamente, infinitamente gratos a Dada. E também a Niruma, né, que nos possibilitou ter essas palavras, Yes. Oh, essas okay. palavras disponíveis para So nós. we will stop here for today, you know. It's good to see our dear Marlucy and Margarita and Nadie and yes, all the others. It's so wonderful. And Eloise, you see. Oh, yes. Thank you for being here because, you know, your presence makes a lot of difference. Your presence really adds to this satsang, you see. This energy of yours is very, very, very important, you see. Thank you, Beatriz and Danilo, hola Danilo, everyone. So, yeah. Então, o Judah está agradecendo a presença de todos e está dizendo que é muito importante e que a presença de cada um de vocês acrescenta enormemente a essa satsangue e a energia de cada um de vocês. Janete and Silvana and everyone, So until we meet again, highest namaskars from Então, our até team. a próxima. Highest namaskars to the Paramatma within each one of us from our team. Jai Satchidananda, todos. Jai Satchidananda. Satchidananda. Jai Nos vivemos de posse com esse Satchidananda. arquivo 1, amigavelmente. Jai Satchidananda, Siddhartha Bhagwan, Jai Satchidananda.